Essas placas mole que as pessoas compram na farmácia, são de silicone, elas não funcionam. Eu vou jogar no lixo. Gente, isso não funciona mesmo, não dá certo. Pensa comigo, o bruxismo é um excesso de força muscular. Se você colocar uma borrachinha mole entre os seus dentes, o que o seu cérebro vai entender? Ele acha que é um chiclete. E aí você passa a madrugada inteira mastigando e estimulando esse músculo. Você acorda com o rosto destruído, cansado, ou seja, placa mole, piora o seu problema. Manda esse vídeo para quem você sabe que dorme com uma placa dessas.